só pular. Gostaria de já. Isso. É simples, né? Somando para brilho. Gente, literalmente o jogo é bem clássico, né? A minha TV é muito mais. Quem tiver uma TV 4K pode ver a imagem, a resolução. Aqui eu não tô vendo nada na minha televisão, porque justamente não me ajuda o gráfico. O gráfico não me ajuda. TV uma de 29, bem simples. Um conversor. Deixa eu ver o que eu acho por aqui. Aqui dentro tá vindo, né? Vai entrar um monte de água aqui dentro. Ele já tá falando comigo ali. Tesouro, oba! Olha isso lá, porra. Nós somos porradas. Tô brincando. São as pessoas dignas de humanidade. E o que para vocês é humanidade? Para minha vida. Sim, você vem em cima do barco? Não. Vou ficar aqui em volta. Vamos ver. Meu próximo vídeo vai estar bem melhor. Agora eu só fiz um teste de áudio para ver como é que tá saindo a minha voz. Essa cena nítida ou não? Todo mundo do som tá trabalhando. Que é o esquema? Que é esse esquema de nitidão? Vamos ver como é que ficou.